Se rir já sabe. Pior que eu não sei, velho. Como assim, Scott? Se rir já sabe. Hoje temos aqui Scott Humilde, Tiba e Lau. É sempre uma festa os vídeos do Scott, não é? Tem sempre 20 pessoas os vídeos do Scott. Então vamos ver se rir já sabe. Deve ser vendo uns memes, não é, mano? Mas eu não sei realmente se rir já sabe. Sei o quê? Não sei. Gente, sigam-me no Instagram, tá? E inscrevam-se no Salvatore Games, que está muito bom. O Salvatore Games está com uma série muito foda de Pokémon e Dragon Ball num mesmo jogo. É muito bom, mano. Dá uma oportunidade, inscrevam-se lá. Primeiro link na descrição, começa desde o episódio 1 e vai indo aí. Acho que já tem 6 lá episódios. Hoje não tem, porque ontem teve dois episódios, não é? Então ainda tem gente para ver os dois episódios de ontem. Amanhã volta e Outlast é só no fim de semana, tá? Inclusive Outlast vai ser só nos fins de semana, provavelmente, mas eu vou fazer episódios um pouco mais longos de Outlast para a galera que gosta. Se rir, já sabe, humilde, Tiba, Lau, Scott, 3, 2, 1, play. Amigos, sejam Nossa, bem-vindos está muito alto, pera. Para mim está muito alto, para vocês eu sei que está normal. a mais uma vez, coisas para ver, né? Aquele jeitinho. Eu queria Ah, deixar muito claro a entendi. importância de que eu esperei até o momento que o Tiba podia estar presente para a gente Entendi. ver se ele realmente, né? Eu não tô entendendo isso daí. Se eu uso o Instagram, eu uso. Será, Tiba? Pior que tem gente que. Eu perguntei se o Tiba era maconheiro e tem metade das pessoas dizem que sim e a outra metade diz que não. O vídeo começar, se liga quem tá patrocinando o vídeo de hoje. Olha só, foi Meu Deus, mano. lançado oficialmente no dia. Sensei-a, guerreiro das estrelas! 12 de julho, Sensei. Porra, mano. Tá em todos os vídeos, sério, na moral. Nada contra a propaganda de Sensei-a, mas tipo assim, tá em todos os vídeos, mano. Tá em todos os vídeos. Lendas da Justiça totalmente de graça. Sensei é um jogo para mobile com a temática RPG de cartas baseada em Cavaleiro do Zodíaco. Da hora, né? O jogo tem aquela trama em volta dos 12 Cavaleiros de Ouro tentando parar o deus Hades e proteger a deusa Atena. E para isso, vocês podem contar com quatro classes: Guardião, Guerreiro, Bom da propaganda para quem tá assistindo. Assassino e Cavaleiro. E se liga que ainda tem os elementos: água, fogo, ar, Pega luz, suas escuridão, fantasias, tudo para você balancear os seus heróis e montar a melhor tática para realiza. alcançar o máximo da sua força. Dá uma olhada aqui. Da hora. Esse é o Que da hora, porque eu ainda não vi. primeiro jogo mobile com a temática de Cavaleiro do Zodíaco. Gente, é que eu sou igual a vocês, tá? Eu sou tão público quanto vocês. Um youtuber de React, basicamente, é um cara que era do público e decidiu fazer um canal, mas continua do público, né? Porque eu estou assistindo os vídeos. E eu sei que você também já viu esta propaganda mil vezes. A propaganda do Sensei-A, eu, neste canal, já vi umas 4 ou 5 vezes nos últimos dias. Tipo, tá em todo lado, parece a Binomo uns meses atrás, só que ainda tá mais do que a Binomo. Você pode jogar com a tela totalmente vertical, ou seja, você pode jogar com a mão Guerreiro só enquanto das assiste alguma estrelas. coisa ou bate aquele rango. E eu nem preciso dizer para vocês que o game é completamente nostálgico, O né? São gamer. 88 cavaleiros originais restaurando a história do anime de Cavaleiro do Zodíaco, cada um com as suas habilidades respectivas. Então aproveita e reviva a nostalgia com o Sei, Aiki, Shiryu, Hyogi, Shun. E pode ficar tranquilo que Shun, Shun, Shun. o jogo possui um modo Idle, onde os jogadores podem obter muito mais benefícios facilmente em pouco tempo. Então não vacila e clica no link aqui na descrição, baixa o jogo para jogar com seus cavaleiros favoritos e não perde a chance de participar do Open Bet e se divertir com esse game maravilhoso, beleza? Tchau, Vamos embora pro vídeo. Sensei. Calma. Aquilo ali. Ok, vamos lá. É um boneco, né? O quê? É de verdade. Isso aqui do. Eu acho que não, acho que é um boneco. Ai, meu. Isso é de Não, é verdade. boneco, é boneco. O moleque nasceu pra fazer humor, esse daí, ó. Pensei que era aqueles Baby Alive, viu? Porra, é essa? Esse bebê do caralho? Meu Deus do céu. É impossível que essa criança não esteja cagando, velho. Mas não é um boneco, parecia um boneco, Quando velho. você tá apanhando da sua mãe e olha pro seu irmão. Caralho, mãe, tá me dando bicuda na Caralho, cara. a mãe tá pisando na cabeça, velho. Caralho, é normal Cadê o isso. irmão? Ah, olha o pai irmão, né? é verdade isso. Aí, realmente o Shiba é maconheiro. Você sabe qual a diferença da pizza pra opinião? Não, sei não. Qual que é? É que a pizza eu pedi? Pizza eu pedi. Caralho. A música de clima foi Venda Safó, Porra, Venda esse vídeo, Safó. cara. Que porra é essa? O Atumalaca original! Mentira. Mano! Não. Mentira, não é? Mano! Não. Mano, é real, velho. Parece, não é, Mano! Não. Eu só vou acreditar no Atumalaca quando eu morrer, sentar do ladinho de Jesus e falar: Jesus, pronto. Filho, você acabou de chegar no céu. Deve ter muitas dúvidas. Quem é o Atumalaca? Essa é a dúvida.
Caralho. Prefeito de Curitiba. Caralho. Saiu careca, né? Caiu a peruca. Voltou. Mano, a fonte da juventude reversa. Não, caralho, velho. Como pode? Ó o Sonic. O cara tava de peruca. O Sonic? Ó o Mario. Sônica. Sônica. Fazer a cabeça do Mario. Ó o Sônica. Mano, eu acho que aquilo vai quebrar o pescoço da criança. Ela tá com cara de que não vai conseguir andar muito não bem. Vai, esse bagulho né? Tá com cara de ser pesado. Ah, ela vai capotar. Acho que ela não consegue. Não consegue. A dança minimalista. A dança minimalista. Eu dançando em festa só assim, mano. Caralho, a mina é youtuber. AMO? Tá porra. Que isso, mano? Parece os peitos da mãe. Que isso? Me passa o canal que eu quero me inscrever, velho. Que isso? A maneira de botar o celular pra carregar. Se tomar choque, porra. Na máscara, olha. Ah, gostei. Que ideia de merda. Tá aí a explicação do porquê ser é uma ideia de merda. Tadinha, senhora. Tava olhando como se tivesse inventado a roda. Né? Que tem um frame antes de cair, velho. Gostaram? Ah, a cabra tá apaixonada! A cabra tá, mano. E o moleque também, velho. Parecia um casal. Caralho, velho. Que bonitinho. Ó. Tá certo. Perfeito, cara. Meu amigo estava com autoestima baixa, então decidimos tirar fotos pra animar ele. Aí, ó. Vocês têm que fazer com a gente, hein? Eu já vi isso com o Lu. Ó, ó. Ó, um eu faço com vocês. Eu faço com vocês, ó, câmera. Então faz, então faz. Ó, ó, as temáticas. Uma foto do Tibo, uma minha, eu tiro. Perfeito. Ah. Eu preciso estar de camisa de time também, Bruno? Claro, porra. Tem que ser do Grêmio, do time do sexo. Time do sexo. Precisa. Tá bom. Só o Santão. Ó, oh, porra! Já me falaram que o Grêmio é o time do sexo, né? Oh. Caralho! Oh. Caralho! Oh. No, olha essa! Oh. No. Tá mó bom, hein? Tá mó bom. Ó! Oh. Mano, agora eu criei uma expectativa muito alta, Bilão. Tá fudido. Com licença, moço. Eu gostaria de comprar uma coca. Oxi, ele tem careca de efeito. Ele tem. O quê? Calvo desse jeito? Ih! Oxi! Caralho! Que isso? Não, mano, isso não pode. Não mesmo. Tá não, louco. Que vai matar? Que isso? Raspa a cabeça da mulher? É, ficou careca também! Agora a moça não vai atender nenhum dos dois, porra! Parece que ele tá transcendendo. Podre e imundo. Casca fica um dia sem aparecer no Discord. Eu já fico como? Pra você viver mais. Por que a mulher atendeu ela e não atendeu ele? Se os dois são careca. Eu não entendi nada. Que a vida te cerque de espinhos. No momento certo, Deus te recompensará. Caralho! Olha muito que lindo! Bom. Olha muito que bom. Lindo, cara! Que lindo! Muito bom. Nossa, mano, quase chorei, velho. Quando a cliente tá irritada porque tá sem net, mas tem uma bola na sala. Como assim tem uma bola na sala? Ah, a bola! Ah, não! É isso aí, let's go! Memes técnicos na net. Mano, por que é isso aí, mano? Fazendo isso? Me pegou desprevenido. Tava mó bom, querido. Caraca, o quê? Ah, porra! Caraca! Velho da van depois de abrir mais uma filial. Caralho, what the fuck, meu? O dia que eu inventei pro avião inteiro que o voo era open bar. Mano, que arrumado. Mano, ele fez a imagem, velho. Ele mandou... Isso não é crime, não é drop. Que falar em voz alta. Latam. Nossa, meu que filho Deus da puta, Deus. Velho. Ah, mano, que vergonha, velho. Caralho, eu tô trollando o avião. Latam. Mas eu faria muito. Eu ficaria muito feliz. Ela também eu vou fazer muito. Mano, meu Deus. Meu Deus do céu. Incrível, mano. Esperem por esperar. E eu que estava na casa de um boy, falei pra minha mãe que estava na casa da minha amiga e ela pediu foto e tive que improvisar. Caralho. Ô, louco. Que complicado, nem entendi. Eu não entendi nada. Vamos lá, eu vou ler, porque eu não entendi. E eu que estava na casa de um boy, porque tem de ser boy, não é? Não pode ser rapaz, tem de ser boy. E falei para a minha mãe que estava na casa da minha amiga e ela pediu foto e tive que improvisar. Ok.
Ela tava na casa do menino aí. Mãe que estava na casa da minha amiga e ela pediu foto e tinha que improvisar. Caralho! Ô, louco! Que complicado, nem entendi. Ela tira uma foto sua disfarçada e me manda. Ué? Mandou pra amiga. Ué, mas porra? Ué? Ué? Ela tá... falando sozinha. Entendi. Ela pediu à amiga para gravar uns vídeos como se fosse ela gravando. Tá confuso, mas eu tô entendendo. Caralho! Gênio, mano, gênio. Atriz, hein? Ele é muito não, atriz, isso, velho. Se eu peço isso pra um de vocês, vocês iam falar. Ia ligar pra minha mãe e falar, ó, ele não tá aqui. Não, eu ia gravar, humilde. Eu ia gravar 100%. Eu ia dar o máximo de mim pra fazer ficar o um mais igual. Caralho, é isso aí. Um bom amigo faz isso mesmo. Ele não ia. Eu tenho certeza que ele não ia. Não, ele ia falar, só pode passar o WhatsApp da tua mãe. Ah, não, outro Sonic. Também já vi, com o Luba, eu acho. Muito bravo. Eita porra! Esse Sonic é muito bravo, velho. Olha isso, mano. Esse Mario tá louco, hein? Olha o Mario aí. Caralho, o Sonic assim, Junino, velho. Cara, nossa. Muito zica, velho. Esse eu paguei pau, mano. Esse eu paguei pau. Que isso? A véia vai cair, se pá. Vai cair. Mano, por favor, véia, não cai, senão eu morri por isso. Não, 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 velho. Nossa, que trouxa. Mano, qual é a explicação lógica para isso acontecer, de verdade? Mano, esse comentário aqui... A véia chapou. A véia chapou. A véia bateu a nave, mano. Onde muitas pessoas acabam vivendo verdadeiro aperto nos horários de pica. De pica. Não é normal? Também já vi com o Luba aí. Ah, velho. Esse é o seu favorito. Mano! Ah, não, vai se fuder. Mano! Ô, fofinho! Fofinho é o meu pau, caralho! What the fuck, mano? Não é possível uma porra destas, velho. Eu mudava de país. Mudava de casa. Ô, fofinho! Cadê o linguine? Ô, bonitinho! Bonitinho até saber que tem 1000 doenças que vai passar pra você, né? Linguine! Ô, bonitinho! É isso! Que porra de bicho do caralho é esse, mano? Ele deu o dente fora. Caraca, velho. Toma. Pô, que maneiro, velho. Cachorro fica felizão com o gaita. Mano, mano, cachorro gaiteiro, que porra. Cachorro gaiteiro. Essa, velho. Pega essa. Salve, salve. Um forte abraço para todos. Estamos aqui de volta com o MC Dodô do Pitbox. Com o lançamento. Nossa, bobo pra caralho. Do ano. Vai, moleque. Lança, molequinho. Tá porra. Pega o cara. Caraca. Caraca. Foda-se. Zica. Confesso que eu já fiz isso na faculdade também. Claro, porra, tem que fazer meme, acabou. A risada com delay do outro. Quem tá aí? Pra quê, velho? Caraca, velho, muito bom, velho. Como que é o nome desse negócio? Ah, não. Oi? Não. Quem falou pra você? Ah, tipo. É pamonha, né? Mas como que você sabe o nome desse negócio aí? É chapa que a mãe fez, maconha. Pamonha. Que isso? Essa é o Tiba, né? Entendi, Tiba. Parece da Disney, mano. Com certeza. Legal, cara. Eu acho que o Tiba conhece. É Princesa Marola. Opa, galerinha do mal, beleza? Pessoal que pula o final do vídeo aí já nem reparou que é finalização nova. Mais uma. É finalização nova, então vamos escutar aí, né, mano? Vamos lá. Mas tem que botar mais alto que você tá falando muito baixo, mano. Uma vez eu tô aqui no finalzinho do vídeo pra agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. E lembrar vocês de dar o seu like, o seu comentário aqui embaixo. Se você não for inscrito, se inscreva. E se você já for inscrito, não esquece de checar se o seu sininho tá ativado. Assim você recebe a notificação de todos os próximos vídeos assim que eles saem todo domingo. E é claro, agradecer absolutamente todas as fanarts que vocês me mandam no Discord. Muito obrigado. Eu tô rindo porque, porra, é introdução nova, mas é igual. Vocês são extremamente talentosos, eu fico... O discurso é igual, Scott. Eternamente grato a cada uma. Mais uma vez, eu vou lembrar vocês que a nossa coleção na loja tá disponível. Mostra aí. Disponível, hein? Ou não vai mostrar. Camiseta, moletom, tudo pra vocês ficarem bonitões. E se você já manda pra Portugal, tem alguns que não manda, né? Agora a loja também tá em Portugal, mas os que manda pra Portugal, eu já vi que é o Felipe Neto manda, o Selbit manda,
E havia outro, não lembro qual. Mas há alguns que não manda. Há alguns que estão na loja, só que não manda para Portugal ainda. Cauê Moura não manda. E eu queria as do Cauê Moura, velho. As do Cauê Moura são foda pra caralho. Estão no todos os vídeos aqui do canal. Tá na hora de você acompanhar nossas lives lá na Twitch. As lives acontecem de segunda a sexta, sempre por volta das 7 horas da noite. Mas fica tranquilo que se você não conseguir ver na hora, você pode acompanhar tudo pelo nosso canal de cortes. Então é isso. Não esqueçam de me seguir no Twitter, Instagram, TikTok. Absolutamente tudo é @escotonauta. Eu espero que... Tudo mesmo? Vou lá no RedTube, no Xvideos e vai estar Pornauta. Pornauta. Se vocês gostaram do vídeo, até semana que vem. Tchau. Tchau, tchau, Scott. É isso aí, gente. Espero que tenham gostado da minha reação a mais um vídeo do Scott. Muito foda, como sempre, mano. O Scott não falha. Ele não falha. Portanto, nós já sabemos que cada vez que há vídeo novo do Scott, é sempre vídeo bom, não é? Temos pelo menos essa garantia, o que é excelente para nós que somos o público, não é? Portanto, espero que tenham gostado da minha reação. Vídeo original na descrição. Deixem like lá. Deixem like aqui. Inscrevam-se no canal. Fiquem bem. E até à próxima. Tchau.